Boas pessoal, bem-vindos a mais um episódio da série Objetivo de 100 milhões de camas. Neste episódio não vou fazer assim uma grande diversidade de formas de fazer camas, senão o vídeo vai ficar muito longo, porque a única forma de fazer camas que eu vou explorar aqui, acho que vou demorar um bocadinho. Depende se eu vou meter os calabouços ou não, porque eu vou fazer calabouços, vocês já vão ver o que é que eu vou fazer. Mas recapitulando o que fizemos no episódio anterior, também para vos contextualizar um pouco daquilo que vendeu e daquilo que não vendeu. Portanto, em termos de ídolos, portanto, estamos aqui, portanto, nesta linha aqui, que foi o episódio anterior. Portanto, vendemos o Petúnia Maior, ainda não vendeu. Dos ídolos, é o único ídolo que falta vender. Já vendemos o Petúnia Magistral, já vendemos o Oris, já vendemos o Dínamo Magistral, o Nekineko e o Yasuo Maior. Vendemos os bastões Bre-Ad. Baixei aqui um bocadinho o preço, pus 20 mil camas a menos aqui. O bloqueador também, o preço desceu. Acho eu. Estava por 8, já não sei por quanto é que pus antes, mas ficou por 830. O devastador de ar maior ainda não vendeu. O equilibrista maior não vendeu. Não, acho que foi este o preço que eu pus. Eu já não me lembro dos preços que pus, mas basicamente este preço está aqui. É sempre o preço a que vendeu mesmo. Não foi o preço que eu coloquei na loja, porque entretanto o preço pode ter mudado. E pronto, é isso. Vendeu o equilibrista. Devastador de ar não. Basicamente todos os troféus só venderam os troféus antigos, o entravador, o equilibrista maior e o bloqueador. Portanto, em termos de equipamentos daqui dos troféus não foi assim tão bom, não vendemos assim muita coisa ainda. Depois em termos de ídolos foi positivo, só um ídolo é que não vendeu, portanto foi bastante positivo. Isto também é bom para a gente perceber o que é mais rentável e aquilo que não é rentável, ou seja, aquilo que o pessoal compra e aquilo que não compra. Depois temos o AuAu. Que acho que coloquei vezes 7 até, aqui só está vezes 5, foi aquilo que eu pus no episódio, mas vendi todos os AUAUs que tinha no inventário, basicamente, já não sei quantos é que eram, acho que não apontei aqui, mas basicamente vendi todos por 270 mil, acho que foram 7 no total, portanto tem uma boa receita, e vocês viram naquele episódio, vendeu logo, no próprio momento em que eu estava a gravar. E depois os outros venderam um bocadinho mais tarde, porque entretanto alguém baixou o preço, etc. E basicamente é isso. Portanto, vamos fazer hoje é uma coisa bem simples, que é fazer calabouços. Portanto, para quem curte PVM e mesmo quem não está tipo muito interessado em fazer PVMs ou calabouços em série, que precise fazer uma conquista qualquer de um dos calabouços que eu vou dizer aqui, ao fazer a conquista, você vai capturar a alma desse boss. E vai vender a alma. Basicamente é tão simples quanto isso, mas é uma coisa que dá muitos camas e é uma coisa que o pessoal às vezes não pensa. Vou tentar explicar duas coisas. Primeiro, onde é que você obtém o feitiço de captura de alma? Portanto, o feitiço de captura de alma, que é este aqui, captura de alma, obtém-se no calabouço Bull Big Brother. Eu não sei se daqui posso, ok. O calabouço Bull Big Brother fica em Pandala, portanto, é este calabouço aqui. Você obtém o feitiço de captura de alma no final. E portanto, e para isso é só isso que é preciso para capturar as souls. Depois vai precisar das pedras de alma. São estas pedras de alma aqui, não necessariamente estas, há de vários níveis. Portanto, há de nível 1000, de nível 150, nível 100, nível 50. Portanto, basicamente você só pode capturar com a pedra o monstro até ao nível da pedra. Ou seja, a pedra é nível 50. Se houver um monstro nível 51 no grupo, já não dá para apanhar. Portanto, se houver um monstro nível 51 no grupo e os outros todos são nível 50 ou abaixo, você já vai ter que usar a pedra seguinte, que é nível 100. Portanto, a pedra 50 só dá até ao nível 50, inclusive, e a pedra 100 é só até ao 100, inclusive, e 150 e a 1000 que dá para capturar tudo, todos os monstros possíveis, ok? E pronto, isso é importante. Depois outra coisa que eu queria dizer que me está a escapar. Ia dizer qualquer coisa. Bom, portanto, você precisa do feitiço de captura de alma, precisa da pedra de alma. O custo da pedra de alma não é assim tão caro. Deixa-me só pôr aqui outra vez. Portanto, esta custa 1000, esta 11.000, esta 11.000, esta 18.000, anda quase tudo à volta do mesmo. Mas vocês vão ver que tudo o que vamos fazer aqui vai ser extremamente rentável, porque vamos ganhar. O custo é quase como as marmulas, o custo é muito baixo e aquilo que você pode ganhar é muito alto. Ou seja, mesmo que a Soul não venda, você só vai perder 20 mil camas, quer dizer, o risco é muito baixo. E eu gosto deste tipo de investimento em que, pá, o risco é baixo e a rentabilidade é muito alta.
Depois há qualquer coisa que eu ia dizer que me está a escapar, que eu ia dizer no início do vídeo, que eu disse duas coisas, mas já não me lembro qual era a segunda coisa. Agora, que tipo de calabouço é que são rentáveis? Que é o que vamos tentar fazer neste vídeo. Eu não sei se vou gravar os calabouços todos, ou melhor, nem sei se vou gravar os calabouços, para ser sincero, porque ainda vou fazer vários e talvez grave só os calabouços nível mais baixo, ou os calabouços assim mais fáceis. Porque senão a luta vai demorar muito, quer dizer, só o skunk, que é o calabouço que eu vou fazer aqui, já vai demorar uns 15 minutos, diria. Portanto, eu não queria que o vídeo demorasse assim tanto, porque todos os outros episódios foram episódios em que eram 30, 40 minutos. Queria pelo menos ter um episódio na série que demorasse pouco tempo. Portanto, assim, em termos de calabouços rentáveis, vou-vos tentar explicar aqui do nível baixo até o nível alto. Portanto, aqui deixa-me só ter uma noção. Daqui temos o calabouço Boostache, interessante, depende do servidor, não sei a quanto é que isto está no Crocabulia, mas foi uma fonte de fazer camas que eu usei também no Crocabulia na altura. Temos a Casa de Fantasma que compensa, eu já vos vou explicar depois porquê. Ou melhor, posso explicar já agora o Boostache, porque basicamente ele é usado na quest do Dove Esmeralda, em que você precisa entregar uma alma do Boostache para o NPC. E portanto, uma pessoa que faça a missão com 4 contas e tiver preguiça. Basicamente, o raciocínio é o mesmo. É o pessoal é do que o mesmo raciocínio que o primeiro vídeo. O pessoal é preguiçoso, não vai querer fazer o calabouço, então está disposto a pagar para ter a solo. Depois, além disso, todas as solos que são aqui capturadas podem ser usadas na missão do Dove Zocre. A missão do Dove Zocre basicamente é uma missão em que você tem que entregar as almas de todos os monstros do jogo, quase, não é? Todos. Pelo menos da versão 1.29 do jogo, ou seja, monstros de Frigga-se não estão envolvidos, nem outro tipo de monstros das dimensões, por exemplo, nem de Sufoque, etc. Portanto, o fantasma, por essas duas razões, pelo Dove Zocre e pela missão de Esmeralda. Depois, o esqueleto não compensa, Borka não compensa, este também não. Quaqua também é usado na missão de Esmeralda, portanto, é uma solo que compensa apanhar. Pelo Big Brother não, portanto daqui, pelo menos é este que eu vou fazer no vídeo, não sei o preço, se, aliás se eu fosse à loja, se calhar até um destes que eu disse para trás e que não considerei, até podia ser rentável. Depois, o Canibola, também usado na missão de Esmeralda. O Brumen, também é usado. Dos calabouços nível baixo, o mais rentável, tens o Gurlo, que também pode ser interessante. Porque mesmo isto dá camas, esta parte aqui, mesmo que não. Mas não sei o preço a que está, não vi. Só vi alguns calabouços, até porque não vou gravar todos os que estão aqui. Mas pode ser interessante, depende do preço a que está na loja. Porque é um calabouço chato, é preciso desbufar o Gurlo para tirar a invulnerabilidade, enfim, um calabouço. Tudo o que seja chato, basicamente dá dinheiro. Pensem assim. O Awot, de todos da missão de Esmeralda, este é o que dá mais camas. Não sei, ok. Dá mesmo muitos camas o Awot. E o que eu vou fazer aqui é basicamente levo os 4 chars até à última sala e depois cada um captura uma solo, ou seja, vai ser vezes 4. Estás a ver? Portanto, é isso. Alguns calabouços não dá para fazer isso. Por exemplo, aqui o Skonk, eu vou com os 4. Não é que não desse para fazer tipo 2 a 2, mas demorava muito e não é esse o objetivo. Só para vos dar um exemplo de como é que se pode fazer camas. Daqui mais nada. Tchouk não. Cofil não. Dragão Porco atualmente também está abaixo. Troncoso acaba por ser interessante porque o caminho para o Troncoso ainda é um bocadinho demorado. Portanto, o pessoal é preguiçoso, não gosta de ir até o calabouço e, portanto, à partida pode comprar. E depois no final do episódio vou pôr à venda e vamos ver o preço destes calabouços que eu estou aqui a falar. E para vermos. Mulobo talvez. Muno talvez. Não sei. Eu lembro que vendi. Capturei duas solos de Muno e as duas venderam. Na altura em que eu era nível 120 por aí, capturei as duas solos de Muno com esta team, que estava no nível 120 também. E venderam. Agora, isso já foi há um ano atrás, talvez, portanto, agora não sei. Boostaste, aqui não compensa. Depois, nós só vamos até à zona 150, que é a zona que nos interessa. Quer dizer, daqui ainda temos alguns. Vamos até aqui aos 160, mais ou menos. Portanto,
Portanto, não é nenhum calabouço assim de nível muito alto. Korvok, capaz de compensar. Aliás, não digo capaz, eu acho que o preço. Não vi o preço antes, mas é um calabouço que pode compensar. Este não, por uma razão simples, porque a Soul de Splinter Cell já tem o calabouço do Rato de Bonta e o calabouço do Rato de Brakmer, portanto a Soul do Splinter Cell é que vai interessar. O rato, este aqui é interessante porque o caminho também é assim um bocado chato, lá está aquilo que eu digo, tudo o que seja chato vai acabar por ser interessante para fazer a Soul. Minotaur não compensa porque já temos o Minotaur, que já inclui o Minotaur. Pandikaz é interessante porque as salas são um bocado chatas, diria. Tem lá uns pandas que trocam de posição, depois tens uma luta em que é preciso matar aqueles quatro pandas que estão um em cada canto do mapa. Pode ser um bocadinho chato, portanto acredito que isso também seja uma boa opção. Crocabúlia depende, não sei se há pessoal a farmar o Vulbis depois de saber que o Vulbis vai passar para Quest. Portanto, não sei, é arriscado. Skong compensa muito, é um calabouço. Pá, eu diria que todos os que estão a ver o vídeo agora concordam que o Skong não é tipo dos calabouços mais. Mano, eu demorei aqui a 5 minutos por sala a fazer, portanto não foi assim tão muito. Ou seja, demorei 5 minutos para chegar ao calabouço e depois 5 minutos por sala. Portanto, na minha opinião, não é um calabouço tão chato quanto isso. Agora, na visão na mente das pessoas, este é um calabouço chato e é isso que nos interessa. Não nos interessa a nossa opinião sobre o Skong, interessa a opinião sobre as outras pessoas sobre o Skong. Ou seja, se quiseres vender alguma coisa, tens de pôr no lugar de quem compra, não no teu lugar, estás a ver? Pronto, portanto, sempre. Imaginem que estão a fazer o sucesso estátua com 4 contas. Capturinha Soul no final vai vender. É tão simples quanto isso. Ou seja, não só fazem a conquista, como também dá dinheiro ao capturar a Soul. Tá no Kui, não sei. El Pico não. Scarlet não. Pecky sim, mas o Pecky não creio que seja rentável, porque são muitas salas. Isto vende fácil por 800 mil, 1 milhão a Soul. Na boa, mas mesmo na boa. Agora é um calabouço chato para fazer. Assim, compensa fazer se vocês vierem cá fazer o estátua ou o Adas, por exemplo. Capturem a Soul e. Ou se corte 300, por exemplo. Portanto, convém capturar a Soul do Pecky quando vocês estiverem a fazer um sucesso. Carvalho Mole eu vi e não tinha à venda. Portanto, é um calabouço que pode ser interessante. Tinreel não vi se tinha, mas também acredito que seja interessante. Pinguinão, Ripatanão, Splinter, muito interessante. Vendi as Souls por 500 mil, basicamente. Agora baixou, acho que está a 200 mil, mas normalmente vende por 200, por 500. Portanto, é bem interessante. Depois, o que é que temos aqui? Daqui temos de interessante o Kimbo. Temos o Minotote e temos o Coriander, que é um calabouço que é muito farmado atualmente. Ou seja, esta Soul do Coentro não tem a ver com nenhuma missão, não tem a ver com o Ocre, mas sim com o facto de ser um calabouço muito farmado atualmente. Portanto, se vocês forem fazer o Coentro Místico pela primeira vez, capturem a Soul ou Score 200, capturem a Soul, que ganham 200 mil, salvo erro, é o preço da Soul aqui no Echo. Ganham 200 mil duas vezes, e portanto é um. Não é uma Soul extremamente rentável, só dá 200 mil por aí. Mas bom, depois para aqui. Borkar não é interessante, pelo menos aqui no Echo, no Crocabully acho que é, porque aqui está a 300 mil a Soul e aqui 300 mil por um calabouço 180 não parece justo. Ugar, não sei quanto é que está, mas normalmente é sempre interessante o Ugar. É um calabouço que, pá, mas é também à semelhança do Pecky, um calabouço em que quando você vai fazer uma destas conquistas, captura a Soul. Não vá ao calabouço de propósito só para capturar a Soul, não creio que compense. E acho que fechou, acho que já não há mais nada. Ok, daqui para aqui de nível 200 já não interessa nada. Portanto, é só mesmo um nível máximo 160 para aí, até ao Minotote, basicamente. Portanto, vamos fazer hoje, vai ser alguns calabouços. Já tenho aqui reunidas algumas souls, que já fui as notar. Tenho aqui um Coentro, tenho aqui um Splinter Cell e tenho aqui um Kimbo. Enquanto estava a fazer as missões do Turquesa. By the way, já tenho o Turquesa, já fiz aqui a missão no Echo. Portanto, deu-nos mais 50 pontos, estamos quase a chegar aos 10 mil pontos, é bem fácil agora de chegar aos 10 mil. Vou tentar fazer o Minotaur, que assim já ganho 40 pontos e ainda captura Soul. E ainda ganho bastante dinheiro, porque aqui os etnoides de Minotaur valem bastante. Portanto, é isso, acho que já falei demais. Acho que
Faltava-me dizer qualquer coisa, depois se me lembrar vou-vos dizer. Portanto, o que eu vos proponho agora é que vou capturar algumas solds de todos os níveis. Creio que vou fazer o Carvalho Mole, vou fazer o Nelwyn, vou fazer o Owlet, o Quaqua, vou fazer o Quaqua também. Os calabouços nível baixo, basicamente. E acho que é isso. O Kimo já está. Deixa-me só ver o que é que eu vou fazer. Daqui já está, o Pekki não vou fazer, o Splinter já tenho, é isso basicamente. Portanto, vou juntar essas solds, depois vamos nos encontrar no final do vídeo para vos dizer a quanto é que está o preço. Portanto, vai ser um episódio muito chill, muito pequeno, porque é só uma forma de fazer camas, mas bom. Portanto, é isso pessoal, agora vou farmar isto para caraças e já vos encontro quando juntar as solds todas. Portanto, até já. Então pessoal, só aqui recapitulando, temos aqui um exemplo. Pá, uma luta só demorou 6 minutos, Skonk, foi bem rápido. E olhem que eu estou a jogar com animações de feitiços, portanto ainda demora um bocadinho mais. Neste caso não dropei uma pele de Skonk, que era uma coisa que eu também queria dizer, porque este calabouço é mesmo muito rentável, porque só se terminar. Onde é que está o Skonk? Acho que é aqui o Skonk. Que eu não cheguei a dizer. Portanto, cada pele de Skonk vale 200 mil. Portanto, se você fizer um desafio ou whatever e dropar uma pele, já ganha 200 mil mais a Soul. Portanto, dá facilmente para chegar aos 800 mil por aí. E depois, antes disso, também temos os Dovos Calyptos. Portanto, você fala com o Skonk no final e ganhamos. Eu aqui estou no Crocabulia. Basicamente. Você ganha 4 Dovos Calyptos, neste caso estou a jogar com 4, né? Vamos ver se os meus Dovos Calyptos são bons. Temos um de 26, não é assim tão mal. Isto deve valer, pá, 200 mil, acho eu. Cada um Dovos Calyptos assim mais. Este já não vale tanto. Tinha aqui alguns, mas para já ainda não tive assim nenhum 30 de prospeção. 21. Peraí, não ganhei Dovos Calyptos. Ah, tenho dois. Ok, ganhei um de 12. E com o Blake ganhei um de. Ganhei um de 6 prospeção, mas não sou mesmo azarado. E pronto, mas lá está. Se você ganhar um Dovos de 30 prospeção, vale. Pá, diria 500 mil a 600 mil. Pelo menos era o preço que eu daria, estás a ver? Não sei se é esse o preço, mas. À volta disso. Mas pronto, também depende da sorte. Mas sem sorte à mistura, portanto, só o facto de você passar o calabouço e capturar a Soul já ganha 600 mil por aí. Se dropar uma pele de Skonk, ainda acrescentamos 200 mil. Se tiver um Dovos Calyptos de qualidade, ainda acrescentamos ainda mais dinheiro. Okay? Portanto, é um calabouço extremamente rentável. Era uma pequena consideração que eu queria fazer aqui sobre o Skonk. Portanto, vamos agora para o próximo calabouço, que vai ser o Minotote. Eu espero conseguir fazer os duas e ao mesmo tempo capturar a Sol. Vamos lá ver se eu consigo fazer isso. Portanto, até já. Então pessoal, estamos aqui, conseguimos fazer finalmente o raio do Minotote Duo. Demorei para aí 30 minutos para fazer, fiz umas 3 tentativas. É um bocadinho complicado porque é muitas invocações, enfim. Mas lá está, consegui capturar a Soul e fazer o Duo ao mesmo tempo, já não é muito mal. Portanto, vou tentar fazer agora os calabouços nível baixo, acho que o Carvalho Mole não vai dar para fazer, mas também não faz mal. Vou tentar fazer o Obot e outro que eu veja que esteja acessível e também. Valha bastante, portanto, até já. Então, pessoal, vai ser este o único combate que eu vou gravar, porque senão os outros iam demorar muito. Portanto, vou-vos explicar basicamente. Portanto, aqui, por exemplo, no Wobbot, no calabouço nível 80, vou ter que equipar a pedra nível 100. E basicamente, com cada char, vou fazer o Kala, simplesmente. Só que não se esqueçam de usar o feitiço de captura no final. Portanto, é bem simples. O Wobbot está a 240 mil, acho eu, a Soul aqui. Portanto, é bem simples. Se quiserem. Podem fazer os sucessos também, depois no fim. Prontos, não morreu também. Metam mal de miniatura, é mais rápido. É preciso fazer 4. Aqui vou fazer um frasco em mim mesmo, não interessa. Ah, na verdade não o matei. Deixa eu fazer assim então. E ficar para aí aqui, ok, estou sem linha de visão. Portanto, o Obot ganha resistências a partir de um certo momento. E vocês podem matá-lo com dano de empurrão também. Eu é que não vou fazer grande coisa. Ou seja, uma vulnerabilidade. Virem a lançar as rezes agora. Já dá para desbufar. Vocês também podem fazer uma coisa que é. Neste caso, vou desbufar.
que empurrá-lo contra a parede. Vou já lançar a captura da alma, provavelmente vou matá-lo. E daí. Eu acho que ele não vai morrer já. Perdeu 460 de vida. Cada vez que ele bate no combo também perde vida. Portanto, preciso desbufá-lo mais um turno. Esta team não é a melhor para farmar calabouços, porque, enfim. Fazer a vulnerabilidade outra vez. Vamos bater. É bem simples, o Kala não tem nada que saber. Ok, vocês podem lançar a captura agora sim. Já lançar a liberação. Ah, ok, ele não perdeu vida desta vez. E no próximo turno na partida já vou morrer. Já vai morrer. Ok, está. Fazer estabilização. O combate está a demorar um bocadito. Que vai ser um bocado chato. Sair daqui. Ok, finalmente. Só confirmar que estou com o feitiço de captura. Estou. Não se esqueçam também de equipar a pedra, que é importante. E pronto, basicamente é isso. Vocês fazem um combatezinho num calabouço nível 80 e ganham 240 mil camas. E pronto, agora vou fazer com os outros chars e vou fazer isto também para outros calabouços. Portanto, não interessa muito estar aqui a pôr as lutas. Portanto, vou reunir então as souls e depois é que vamos ver quanto é que ganhamos. E então, pessoal, estamos aqui agora para pôr tudo à venda. Portanto, eu não farmei todos os calabouços. Há calabouços que, pronto, acho que não considero que sejam assim tão rentáveis quanto isso. Portanto, tenho duas coisas a dizer. A primeira coisa é para não farmar souls em grande quantidade, porque você vai estar apenas a rivalizar consigo próprio. E depois, as souls não é uma coisa que vende assim tão rápido, demora. Portanto, não convém farmar muito. Segunda coisa é para pôr um preço adequado, ou seja, estamos a falar, por exemplo, Souls de Caníbal lá fora, é um mob nível 60, não vão pôr isto a 500 mil que não vai vender, estás a ver? Portanto, tem que pôr preços mais ou menos razoáveis. Portanto, o que é que eu reuni aqui? Reuni Caníbal lá fora, temos 4 Souls, 4 de Bustache, tenho 2 do Quaqua. O Quaqua dá para fazer solo, só que o boss ganha. Tem 75% de resistência a todos os elementos, menos a um, em que tem 25%. Portanto, há jeito de fazer duo em vez de ir com 4. Depois temos o Wobot, temos uma de Minotaur, consegui fazer o duo e capturar a solo ao mesmo tempo. Ainda tenho mais outra para capturar, só que ainda não fiz o combate. Falta passar o Panda e a Robler. Depois temos o Skonk, temos o Coentro, temos o Splinter Cell e temos o Kimbo. Portanto, temos aqui um conjunto bem diversificado de souls. Portanto, também há aqui uma soul que eu não cheguei a capturar, mas é deste monstro aqui. Spinarak, acho que é assim o nome. Spinarak, que é este monstro, que é aquele monstro que está no calabouço Pecky, na primeira sala. Aliás, nem na primeira sala está, é na posição antes. É um monstro bem fácil de matar, ou seja, ele vai. Salvo erro, ele vai ter resistência a um elemento e vai perder resistência a todos os outros. Acho que é assim que funciona. E a soul dele está bem cara, vou-vos só mostrar quanto é que está a soul desse monstro. Aliás, já nem há à venda. Há pouco havia, agora já nem sequer há à venda. Não sei se isto é considerado um guardião, acho que não. Não. Portanto, nem sequer é à venda. Eu vendi uma soul dele por 500 mil ou uma coisa do género. É um monstro que é bem fácil, porque está logo na primeira sala. E o monstro, quando morre, vocês podem matá-lo outra vez. Ou seja, é um monstro que podem estar sempre a farmar, a farmar, a farmar. Depois também tem outro monstro, que é a Guardiã dos Esgotos, que não está aqui, vale 500 mil. Ela encontra-se no, nos esgotos de Bonta ou de Brakmer. Ou seja, há uma por zona, uma por Bonta e uma por Brakmer. O tempo de spawn dela, não sei se é tipo. Eu acho que a probabilidade dela spawnar é mais baixa que o dos outros monstros, aliás, é com certeza mais baixa, mas não sei se é tipo um procurado, no sentido em que só spawna de horas em horas. Eu acho que ele pode spawnar a qualquer momento, só que a probabilidade dele spawnar é mais baixa. E é isto, basicamente assim de monstros sem ser calabouços tem estes dois. Acho que não me está a faltar. Tem também a Pandora, Pandora que também é interessante, 279 mil, e tem o Fantasma de Pandora. Aliás, o fantasma de Pandora e o fantasma de Tanu Kuishan. Deixa-me pôr aqui, fantasma
Tanuki, exato, que vale um. Mano, olha só para o preço disto, 2 milhões. E não é assim tão difícil de matar, quer dizer, a minha team não é assim tão boa para matar o Tanuki, confesso. Mas não é assim tão difícil de matar se vocês tiverem uma team decente. E pronto, está a 2 milhões. Tens o Fantasma Pandora também, que. Sei como é que se escreve, Pandora. Acho que nem é sequer à venda. Não, nem é sequer à venda. Se estivesse à venda, estava por um preço maior do que isto, de certeza. Portanto, não há à venda. Aliás, se eu meter Pandora, acho que devia aparecer, tecnicamente. Não há à venda. Eu vendi um por 600 mil, tinha dois Pandoras dentro. A Sol se calhar valia bem mais do que 600 mil, mas eu pus 600 mil porque achei que era um preço que já era bom. E é isso. Acho que não me estou a esquecer assim de nenhum monstro. Depois, aqueles calabouços que eu tinha falado ali há pouco, vamos ver se estão à venda. Vamos ver o Gurlo. O Gurlo. Ok, o Gurlo não tem à venda, portanto pode ser uma opção. Não só estou com uma conta ligada agora, mas basicamente calabouço é que tínhamos dito aqui que eu não farmei. Nelwyn está a preço baixo, não compensa. Tínhamos o Mestre Pandora também. Podemos ver isso a seguir. Chu que não compensa. Tínhamos o Troncoso, o Moon. Ok, Troncoso e Moon daqui. Vamos ver o Troncoso e o Moon. Troncoso. Que está a 200 mil. Honestamente, não é assim um preço mau. Temos o Moon, que está a 350. Honestamente, é um preço bastante bom. Pronto, daqueles calabouços são estes. Depois aqui dos 50 ao 100, calabouços que eu não tenha feito aqui, o Corvo. Portanto, deixa-me decorar Corvo. Corvo. Mestre Pandora. Crocabúlia. Corvo, Mestre Pandora, Crocabúlia, ok. Tanukui. Ok, vou tentar lembrar-me disto tudo. Pecky, que eu não tenho aqui. Carvalho Mol. E já são muitos para eu decorar. Portanto, deixa-me ver. Pecky. Pecky compensa. Está a 1 milhão, mano. 1 milhão a Sol. Mas lá está. Este calabouço só compensa ir lá. Você faz uma conquista, tipo estátua ou audaz, e captura a Sol. Está a 1 milhão. Depois, Carvalho Mol, acho que não tem à venda. Se não estou enganado. Exato. Não tem à venda. Portanto, podem vender para aí. Diria 400 mil o preço dele. Acho que é razoável. Depois, quais eram os outros? Corvo. Ok, Mestre Corvo, que já vimos estar aqui a 450 mil, honestamente, também é muito. Qual era o outro? Ah, mano, já me esqueci. Ah, o Mestre Pandora. Mestre. Não há, simplesmente. Aliás, se eu meter Pandora, há pouco já tínhamos visto. Não, o Mestre Pandora não há. Mestre Pandora não há. E tínhamos dito que faltava um. Que era o Tanukui, ok. Tanukui. Está a 150 mil, portanto não compensa tanto. Depois, ok, disto já está. Dos calabouços nível 151 a 160 já temos os dois, que é o Kimbo e o Minotaur. Portanto vamos ver, vamos começar pelo Kimbo, que acho que não tem à venda. Ah, tem, está por 200 mil. Eu acho que a Soul pode subir um bocadinho mais do que 200 mil. Não sei se vou meter à venda já, acho que vou esperar um bocadinho, pessoal. Portanto, não vou meter já a 200 mil, vou meter tipo, pelo menos a 350, vou deixar aqui por 350, depois vamos ver quanto é que deu. O Splinter, da última vez que vi, não estava assim a preço muito bom. Ah, ok, já vendeu. Portanto, aquela pessoa que tinha metido a 200 mil já vendeu. Acho que não há. Ok, não há à venda, portanto, eu posso pôr o preço que eu quiser. Vamos pôr estilo 699, vou mesmo pôr a faca. Mano, acredita que vende por este preço, porque é um calabouço chato de fazer. Aliás, eu faço bué easy, mano, em 5 minutos eu acabo a luta. Mas há pessoal que não sabe fazer direito. Depois temos o Coentro vai ser o primeiro a vender, de certeza. Que está por 182, eu pensei que a Sol estaria tipo a 200 mil, mas ok, não está assim tão mal, 182. Esta Soul foi de brinde, ou seja, o meu objetivo não era capturar a Soul, eu fui lá fazer a missão do Turquesa e capturei a Soul, basicamente. Depois temos o Skonk, este sim. É pena não dar para tipo, pôr aqui Skonk e já aparecer, tens que clicar primeiro aqui e depois é que metes Skonk. Ok, já baixou o preço, honestamente, eu acho que dá para vender isto para aí por 600 mil, igual ao. Aliás, um bocadinho menos até.
Portanto, vou pôr 599,99 e esperar que venda. Mano, lá está, vocês têm que ter calma, não precipitar e meter preços baixos, mano. Não compensa meter preços baixos. Minotaur, acho que não tinha à venda. Exato, não tem à venda. Vou cobrar tipo 900 mil, diria. Se não vender tipo passado 5 dias, vou tentar baixar o preço, mas acho que vai vender por este preço. Pois, temos aqui solos. Vamos começar pelo Quaqua, que ontem não tinha à venda. Estou a gravar este vídeo no dia seguinte. Ou melhor, esta parte do vídeo no dia seguinte. Ah, já meteram à venda, entretanto, 58 mil. Lixaram aqui um bocadinho o esquema. Eu estava a pensar em vender por 99,99, mas ok. Aceita-se os 58 mil, honestamente. Aceita-se os 58 mil. Portanto, vamos pôr duas solds a 58. Porque é um calabouço 50, mano. Tipo, não vamos cobrar mais de 100 mil, acho que era abusado. O Blue Stars também é a mesma coisa, para aí 100 mil. Deixa ver. Ah, já meteram. Ontem não tinha à venda, mano. Se eu pusesse ontem, se calhar. Mas acho que 70 mil está bastante baixo. Diria pelo menos os 99. Portanto, vou pôr 99,9. Vamos só pôr. Ok, vamos pôr assim. Porque quem faz a missão do Esmeralda normalmente faz a missão em mais do que um personagem. Ou seja, vai comprar mais do que uma soul. Estão a perceber? E portanto, ao meter. Tipo, aquele que meteu a 57, provavelmente a pessoa vai comprar essa soul e depois ainda vai comprar estas. Depois, o Awobot. Ontem eu vi, estava a 240 mil. Espero que ainda esteja a esse preço. Ok, está a 250, menos mal. Vamos pôr. Honestamente, 220 parece-me bem. Porque 250, mano, é um calabouço nível 80. Quer dizer, estamos a cobrar muito por uma solo. Depois, Canibola Fora, que ontem não tinha à venda. Vamos ver se também tem. Ok. Ah não, ontem tinha à venda e estava por este preço, agora estou-me a lembrar. Portanto, 144 mil, parece-me. Ok, vamos tentar a sorte. Não sei se vai vender por este preço. Vou pôr tipo 139,99. 140 mil. E vamos pôr. E portanto, temos no total 4.687.000, se tudo vender. Ainda vou tentar capturar mais uma soul de Minotote, que como podem ver é a soul que vale mais, que está aqui. Tem a soul também do Spinarak, que podem vender facilmente por 600 mil. E podem estar sempre a farmar o um monstro, como eu disse. Só que o Spinarak só é usado para a missão do Ocre. Portanto, se calhar vai vender menos do que as solos do Quaco e do Bustache, etc. Portanto, eu diria que em termos de ordem vai vender primeiro o Coentro, que é um calabouço que é muito farmado. Depois depende, talvez o Skonk, que é o. Ah não, o Skonk tínhamos outra pessoa que estava a vender abaixo de nós, portanto ainda temos que esperar uma vez. Portanto, depois vão vender as missões do Esmeralda. Kimbo e Splinter são mais específicos. Kimbo ainda tínhamos uma pessoa que estava a vender por 200 mil, também temos que esperar. Portanto, a vida é mesmo isso, temos que esperar um bocadinho para vender mais caro no futuro. Portanto, com uma soul de Minotaur que ainda falta por aqui, temos 5 milhões. Se eu quisesse fazer o Carvalho Mol, também podia pôr por 400, diria 500 mil, vá, Carvalho Mol. Portanto, mais 1 milhão a acrescentar aqui, pelo menos. E daria um bom benefício. Portanto, vou pôr isso no Excel. Em termos de custo, tivemos o custo das pedras. Honestamente, o custo das pedras é tipo, sei lá, não é assim muito caro. Sei lá, assim a olho, neste gastei uma pedra 10 mil, 10 mil, 30 mil, 40 mil, 50 mil, 50 mil para aqui, 50 mil, 60 mil, 70 mil, 80 mil, 90 mil, 100 mil, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170 e estas custam 1000 cada, portanto 172 mil foi o meu custo e ganhei. Pá, 4 milhões e 600. Portanto, honestamente, parece-me um excelente lucro. Portanto, é isso, pessoal. Eu vou apontar no Excel agora. Não vos voltar a pôr essa parte que não interessa. Portanto, já está aqui o que eu fiz. Eu vou pôr o dia da venda. Portanto, o dia de início da venda foi 26 de janeiro. E vamos ver quanto é que demora para vender isto tudo, ok? Portanto, é isso, pessoal. Espero que tenham curtido este vídeo. Até ao próximo episódio. Falou!